Salve, rapaziada, Feijão aqui na área. Vou mostrar para vocês hoje três estratégias para vocês usarem no futebol virtual da Bet365. Eu vou explicar as três e vou mostrar na prática. Duas dessas três são praticamente infalíveis, mas nada é a prova de rede. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já dá essa moral aqui. Bom, site da Bet365, a gente vai vir nesse novo futebol. E a gente vai se basear nessa Liga Express. Bom, deixa eu só ver aqui os resultados. Beleza. Bom, vamos por partes. A primeira estratégia que a gente vai fazer é baseada no over 1,5. Então a gente vai entrar quando essa odd do 1 gol ela tiver 1,11 ou menos. Só isso, 1,11 ou menos. Beleza? Ela é uma estratégia que bate bastante, mas ela também demora para aparecer. Então nesse momento não tem nenhuma. Beleza. A outra estratégia que a gente vai usar. Então, essa é uma do over 1,5. E a outra estratégia que a gente vai usar são duas, né? Uma, quando ele bater três vezes em seguida, ambas marcando, a gente vai entrar no ambas não marcam. Então, aqui ele já bateu uma, a gente vai monitorar esse mercado. E o outro mercado é baseado nisso também. A gente vai entrar no under 2,5 quando bater. Opa! Desculpa! Quando bater três jogos seguidos, over 2,5. No quarto, a gente vai entrar no under 2,5. Então, são estratégias bem simples. Vamos monitorar aqui para ver o que a gente consegue pegar de green nessas estratégias. Então, a gente vai monitorando aqui usando essas três estratégias. Eu estou fechando os outros mercados, é mais por hábito, porque eu não uso. Então, vamos fechar. Então, ó, é o segundo jogo que ele bate o ambas. Ele já bateu no jogo anterior. Ó, tem que ficar ligado nos minutos. Ó, 37, esse jogo é o nosso 38. Ele bateu ambas duas vezes já. Agora, se ele bater de novo ambas nesse próximo jogo, a gente vai entrar no ambas não marcam, tá? Tem outros mercados também para explorar, mas vamos ficar nesse aqui por enquanto, beleza? Então, vamos ver. Já é difícil ele bater duas vezes em sequência. Três, então, é muito raro. Por isso que quando isso acontece, a gente tem que pegar um green é bem alto. Tá vendo como o valor da odd também cai? Fica bem baixinha. Vamos ver se ele bate ambas marcam. Uma chance alta. Aqui nessa liga você tem que ficar muito ligado no tempo, porque é tudo muito rápido. Vou deixar a entrada meio pronta aqui, que se Gana fizer um gol, a gente entra. Vamos ver. É, não vai bater, tá vendo? Bateu duas vezes em sequência, e aí já não bateu. É difícil bater três vezes em sequência. Por isso que é bom a gente monitorar e depois a gente consegue pegar um green com mais facilidade. Bom, beleza. Agora bateu um over 2,5. Se bater mais dois na sequência, a gente vai entrar no under. O bom é que com essa estratégia, né, que eu estou mostrando para vocês, é que você acaba fazendo, monitorando três coisas ao mesmo tempo, né? Ó, por enquanto aqui nada também. Tem outras estratégias também que eu vou lembrando, mas eu não vou falar aqui no vídeo para não ficar confuso. Vou tirar o ventilador para cá. Ó, se sair mais um gol. Vamos ver se sai, torcer para sair mais um golzinho. Não. É, vamos monitorando. A pressa é a inimiga da perfeição, né? Quanto mais disponibilidade de tempo a gente tiver, né, para ficar monitorando, é melhor para a gente, né? A chance da gente pegar um red é menor. Irã e México. Acho que também não vai acontecer nada demais nesse jogo.
Será que vai bater o Mambinhas? Não. Outro mercado também, aproveitando, né? Posso fazer um vídeo maior depois sobre ele. Bate muito under 1,5, né? Tipo, só sai um gol no jogo ou nenhum. É, então, às vezes, dá uma sequência de 4, 5 jogos. Se você conseguir pegar essa sequência de under, depois entrar no over, pode ser uma boa também. Ou se saírem 2 ou 3 0-0s em sequência, também a chance dele pagar depois é alta. Enquanto isso, a gente tô olhando as odds aqui para ver se vem o nosso over 1,5. Ah, então já foi um jogo no under. Esse jogo também tá com cara de under, 1,5. Ó, se os próximos dois jogos não bater o under 1,5, a gente pode entrar no over 1,5. Aqui eu acho que vai bater porque a odd está bem baixa. Então 7,2. Vamos fazer uma entradinha, vai. Vou ver se o raciocínio tá certo. Como ele vem de dois jogos só e a odd está baixa, pode ser que compense para a gente entrar. Aqui também as odds, próximas odds estão baixas. Terceiro jogo. Será que vai vir um 3-0? É, acho que não vai bater, devia ter seguido a gestão, não tem entrado. Mas paciência. É, não vai entrar, então vamos com o um realzinho só para recuperar. Olha, são três jogos no under 1,5, sem sair dois gols. Eu acho que esse aqui a odd também está um pouco baixa, mas está tranquilo ainda. Um golzinho. Beleza, já recuperamos. Tivemos um lucro de centavos, mas tivemos. Já bateu ambas, então vamos monitorar. A chance alta de bater o over 2,5 também, para a gente entrar nos mercados que eu falei para vocês. Acho que foi gol. Foi gol, então bateu tudo nesse aqui, o ambas e o. O ambas e o over 1,5. Ó, o ambas e o over 2,5. Agora vamos ver esses próximos dois jogos aqui. Esses dois jogos são chave pra gente. Podia bater pelo menos um ambas, né, meu amigo? Não vai bater nada. Por isso que quando a gente consegue pegar a sequência de três jogos na sequência de over de ambas marcam ou de over 2,5, é praticamente certo o green. Mesmo que tenha que cobrir um pouquinho, a odd é baixa, né? Então tem que ter cuidado, mas é muito difícil ele pagar quatro vezes em sequência esses dois mercados. Muito difícil. Mas nada é impossível, né? Vamos continuar aqui. Queria que saísse uma odd aqui de 1,12, 1,11. Acho que é 1,66. A odd menor também. Do 1,5, que bate bastante. Esse jogo também não vai acontecer nada. Foi 0-0, aqui outro 0-0, cara com cara.
Então, 2-0-0 na sequência. Eu já vi sequência de 4-0-0, cara. 4-0-0. Então, todo cuidado é pouco. Uma olhada aqui no celular. Enquanto isso, né? A 0 França. Dois a 0 França. 3-0 França, eu acho. Podia sair esse golzinho da Finlândia, né? Para bater o ambas marcam também. Beleza. Bom, saiu o over 1,5. O over 2,5. Vou esperar os próximos dois jogos para ver se sai, se repete também. Desculpa aí, meu jogador, a tosse tá zoada. Boa, meu garoto. Maravilha. Agora temos um ambas marcam também. Provavelmente chance bem alta de bater o over 2,5 de novo. Será? Se ele bater, eu já vou entrar nessa aqui, mano. Vamos ver o que vai rolar. Não bateu, tristeza. Voltamos à estaca zero. Esses mercados são chatos de monitorar, mas para ter lucro, né, compensa. Então bateu ambas. Errou. Ter nada. Que essa é a parte mais difícil, ter que ficar monitorando o mercado, né, velho? Tomara que saia mais um gol do outro da Hungria. Mais um jogo sem over 1,5. Mais um jogo também sem over 2,5. Errou! Bom, acho que não vai bater o over 1,5 de novo. Então vamos fazer uma entradinha aqui no over 1,5, enquanto a gente espera.
ver se não vai bater mesmo. Não sei se vai dar tempo de fazer a entrada. É, tá vendo? Deu um delayzinho na imagem, não deu tempo. Tomara que não bata. Então, três jogos. Um detalhe interessante também, ó. Três jogos já sem o mandante marcar. Quem é o mandante agora? É a Hungria. Será? Vamos ver se a Suíça não marcar, deu uma travada. Ixi, bateu tudo. Beleza, esse bateu tudo já. Pra gente é bom, né? Pra gente monitorar. Então agora é esperar os próximos dois jogos. Eu acho que dá pra gente testar também essas odds aqui que são as menores. É 1,32 a menor e 1,66. Dobro 1,5. Vamos testando no, por enquanto, enquanto a gente monitora os outros mercados, porque quase 20 minutos, se nada aconteceu. Será que a Hungria vai fazer um golzinho para nós? De qualquer maneira, a gente vai entrar aqui. Não, não vai bater também o ambas de novo. Bom, enquanto isso, eu vou testando esse mercado aqui dessas odds baixas. A odd que eu gosto mesmo é a menor, é de 1,66, mas já estamos aqui há bastante tempo, ela não está aparecendo. Vamos testar essa aqui por enquanto. Acho que deu para entender a ideia, né? Só que não tá acontecendo na prática. Na prática ela demora mesmo para aparecer. Deixa eu abrir a janela aqui, mano, que tá um calor aqui, velho. Se fazer um barulho aí no fundo, vocês relevem. Beleza, ó, bateu. Vamos de novo. Essa aqui de 1,72. Lembrando que a gente está monitorando também, então acabou de bater um, ambas marcam. Bateu um ambinhas. Queria que tivesse uma sequência de três, ambas marcam, ou três over 2,5 para vocês verem na prática. Que ela demora para aparecer, mas quando aparece é green. Praticamente green, né? Nada é certo. Ó, será que vai bater bombinhas? Vamos jogar esse aqui. Vamos, Croácia. É, não bateu ambas de novo. É de sequência braba, velho. Bet segura mesmo essas sequências. Bom, agora eu vou começar esse nosso jogo aqui de 172. Vou ver se a gente pega o over 1,5. Então a gente vai só no 172. Aparentemente tá dando bom, né? Essa parada 172. Será que eu vou dar um ambas? Bater um ambas, boa. Bateu ambas e o over 2,5. Maravilha, pra gente é bom.
Pra gente, acabei de pensar numa parada aqui. Eu vou fazer mais um vídeo falando só sobre isso. Daqui a pouco vai dar meu tempo aqui, mano. Essa plataforma que eu tô, ela só deixa gravar, se eu não me engano, 30 minutos de tela. Então vamos ver se a gente consegue pegar. Se a gente não quiser, não conseguir, paciência, acho que deu pra vocês entenderem, né? Vamos ver, se sair um ambas aqui ou um over 2,5, a gente continua. Senão eu já paro, que acho que deu pra vocês entenderem. É, rapaziada, não deu. Vocês viram, a gente fez o vídeo sem corte nenhum, né? 20 minutos aí. Um pouquinho mais até, e a gente não pegou. Esses mercados demoram mesmo para aparecer a sequência, por isso que quando aparece, a gente consegue pegar algo na sequência, fechou? Valeu, aquele abraço.